É verdade, apareceu o símbolo de robô aqui agora. É, eu tô vendo ele aqui, até tirei um print screen, é um robô, mas... Sim, mas agora dá pra ver. Dano. É, eu não dou dano nele. Na verdade ele já tá sem vida. É, ele tá sem vida já. Olha, vocês dão tiro, eu vejo acertando ele. Mas ele fisicamente eu não vejo. É, a gente era que tava aqui aquela hora, eu não vi também. Deixa eu tentar dar TP lá na Casa Branca e voltar de novo. Será que se a gente morrer todo mundo, será que volta, tipo, do começo? É provável. Porque já matou o boss? Bom, não custa tentar, né? Mais do que não perder. É. Quando, como é que se mata quando você já gastou todas as suas granadas? Não, tem mais um, tem mais um. É, ah, pera aí, eu tô com a granada errada. É. Ah, tem ali fogo aqui agora. Como eu fui pra Casa Branca. Aí. Vital signs critical. Agent down. Ai, o negócio me reviveu. Deixa eu ver se eu consigo me matar com lança-granada. Como é que vocês conseguiram? Eu me matei com lança-granada. Deixa eu ir longe dele pra bolinha não ir pra ele me matar com a bolinha. Agora a filha da puta não explode. Você tá sem granada também? Tô. vou lá na casa. Eu acho que você sair da missão aqui já vai resetar ela. Já dei TP já. Não, ele ainda conta o alemão e o Jackson vivo. Alemão tá aí ainda? Sim. Vamos lá tentar dar. Ei, começa tudo de novo. É não. É. Ah não, esquece. É. Tchau. Vamos embora. É.